Um mar de gente cheia de orgulho. As ondas de Ubatuba têm atraído muitos fãs de Felipe Toledo. Quem conhece o jovem surfista desde criança destaca a determinação do atleta que ganhou no último domingo a quarta etapa do Mundial de Surf, disputada no Rio de Janeiro. Na imensidão do azul de Ubatuba se multiplica o colorido das pranchas de surf. Na onda do conterrâneo Filipinho, nova sensação do esporte, esses meninos e meninas da cidade crescem em cima da prancha e com os pés na areia e a companheira debaixo do braço, eles levam a vida. O Daniel tem 13 anos, pega onda desde os 7 e surfar na mesma praia do Filipinho inspira. Quebra, ele faz coisas absurdas nas baterias e é legal ver um atleta de alto nível daqui de Ubatuba se dando bem aí na elite mundial. Para os caiçaras, as primeiras braçadas começam cedo. E esse primeiro contato com a prancha é no chão. Na Escola Municipal de Surf de Ubatuba, são 300 participantes. O pai do Filipinho, o surfista, bicampeão brasileiro, Ricardo Toledo, foi um dos professores. O filho ia com ele para baixo e para cima, pegando onda. E a praia sempre foi a segunda casa da família. Dificilmente tinha dia que a família Toledo não pisava numa praia. E a Praia Grande foi muito dessa história, né? Foi um ponto fundamental aqui na vida dele, como é a Vermelha do Centro aqui, que ele frequentou muito também, né? Mas são duas praias aqui que realmente fez parte da rotina devido a esse compromisso profissional do Ricardo, né? De trabalho, e devido à história, né? Da família ali que cresceu e vive até hoje com esse pé na areia aí, dando essa alegria para nós aí. Isso explica a intimidade do Filipinho com as ondas e o espetáculo protagonizado por ele no domingo, durante a etapa carioca do Circuito Mundial de Surf. Os conhecidos de Ubatuba não se surpreenderam com o desempenho do surfista. A dedicação do Felipe Toledo com o esporte deixava claro que o destino dele não seria outro. A gente sempre notou, desde pequeno, que o moleque era diferenciado, né? Sempre com muita vontade. Surfava muito, treinava muito, um garoto muito focado e com uma garra de vencer muito grande, iluminado também, né? 2 quilômetros de extensão, paisagem incrível e o mar de tirar o fôlego. O Filipinho cresceu nas areias aqui da Praia Grande, mas ele gostava mesmo de ficar em cima da prancha e dentro d'água. Mesmo com essa imensidão aqui para surfar, o Filipinho gostava era daquele cantinho ali, para pegar a onda. Em Ubatuba, Felipe Toledo deixou mais que o canto preferido dele na Praia Grande. Deixou grandes amizades com os irmãos Pedro e Arthur. Eles também curtem pegar onda. E o surf uniu esses três. Pra gente que conhece assim desde novo, sabe que era questão de tempo isso, porque ele sempre foi um moleque muito precoce. Desde pequeno, assim, ele competia já com a molecada mais velha, né? E ganhava, sempre foi um cara muito acelerado para a idade dele. Então a gente já via assim, que o talento dele era diferenciado. Então hoje ele tá colhendo os frutos que ele plantou, né? Com a distância, o celular aproxima e mantém um contato entre eles. E o Filipinho tem bons motivos para sempre retornar ao Ubatuba. Antes de toda a bateria, ele entrava lá no grupo, mandava mensagem, falava valeu galera pela vibe, não sei o que, continua torcendo que eu tô quebrando. Então, apesar de ter toda essa distância, a gente tá sempre junto, mandando aquela vibe positiva, podendo, né, tá junto dele, torcendo. E acho que é um dos momentos bons aí de ter essa tecnologia, serve pra isso, né? Parece que ele cola a prancha nos pés, né, com esse aéreo todo. Bom, a bola rolou ontem pela 11ª rodada da Liga Nacional de Futsal. O São José foi a Santa Catarina enfrentar o Concórdia e conseguiu um importante resultado. Empatou com os donos da casa em 4-4. Jogando em Santa Catarina, o Concórdia abriu o placar com Dimas. E ainda no primeiro tempo, Luizinho fez 2-0. Em belo lançamento do goleiro, Carlão de peito ampliou para os donos da casa, 3-0. No segundo tempo, Augusto diminuiu para os joseenses, 3-1. Mas o Concórdia se aproveitou da falha do goleiro Linha e ampliou para 4-1. Mas a reação do São José começou com o Rafinha, 4-2. O terceiro gol veio com ele, o goleiro Linha Vandinho. Chute forte de longe, 4-3.
E os joseenses foram buscar um empate mais uma vez com o Rafinha. Fim de jogo, Concórdia 4, São José também 4. E hoje tem Liga Paulista de Futsal. O Ioca de Guaratinguetá recebe em casa o São Caetano. O jogo vai ser às 8 horas da noite no ginásio do Itaguará. Futebol. Domingo, o Taubaté enfrenta fora de casa o Votuporanguense na primeira partida da final da Série A3 do Campeonato Paulista. E na semana seguinte, acontece o jogo de volta no Joaquinzão. Desde 2003, o torcedor do Burro não sabe o que é disputar um título. Naquela época, o então goleiro Gisiel estava em campo. 12 anos depois, ele revive a emoção de novo, ter a chance de ser campeão. Agora, como preparador de goleiros. Gisiel estreou oficialmente como profissional pelo clube aos 22 anos. Com carinho, Gisiel recorda dos jogos mais importantes do Taubaté em 2003. Era um campeonato diferente, né? Só subiam duas equipes na época. E em 2003 nós subimos contra o Sertãozinho, que era um jogo de mata-mata. Perdemos a primeira partida fora de 1-0 e viemos jogar em casa, né, contra eles, com a torcida, estádio cheio, e nós chegamos a estar vencendo de 3-0. Mas quase no final eles conseguiram empatar. Daí foi 3-2, onde o Cristiano fez uma belíssima defesa na época e sacramentou o nosso acesso. E a gente espera que esse ano continue e dê tudo igual de novo e a gente saia com esse título de campeão. Amigo fora dos gramados, Ronaldo tem se destacado como um dos principais jogadores do Taubaté no campeonato e revela que se espelha no treinador de goleiros durante as partidas. Todo jogo, a todo treino, ele está sempre me informando o melhor a se fazer na partida. Para Gisiel, o Taubaté só conquistou o acesso em 2003 e em 2015 devido à união do time. Acho que era um time bem unido, tanto de 2003 como esse de agora. Acho que a gente conseguiu unir e fazer um time bem fortalecido, onde a gente conseguiu esse acesso que é tão esperado pela torcida do taubatiana. O Band Cidade termina aqui. Se você ligou a TV agora, perdeu o jornal, né? Mas reveja todas as matérias no site da TV. Acesse também a Band Vale no Facebook e Twitter. E antes de encerrar a edição de hoje, eu faço um convite que é de dar água na boca, ainda mais agora, né? Próximo da hora do jantar. Começa hoje, na tela da Band, a segunda temporada do Masterchef. O reality promete dar um show de culinária com a participação de 18 candidatos. E desta vez, a receita de sucesso fica um pouco mais apimentada. Mais rígidos nas avaliações, os três jurados, Paola, Jacquin e Fogaça, prometem transformar a cozinha numa panela de pressão. Então não perca, hein? Hoje, às 10h30 da noite, tem Masterchef aqui na tela da Band. Fica agora com o Jornal da Band. Boa noite e até amanhã. Thank you.